desista. Levante a sua cabeça e prossiga. Você não é um derrotado, não desista. A ordem do Senhor é para avançar. Vai em frente, pra frente é que se caminha um valente. A vitória é feita para o persistente. A ordem do Senhor, repito, é pra marchar. E ainda que pareça que tudo acabou, não tem mais jeito, e o seu coração parou dentro do peito, pareça que o vendaval foi vencedor. O vento for mais forte que a sua força, e o seu Mardoqueu foi condenado à forca. Mas a última palavra é do Senhor. Quando Deus fala, tá falado, assinado, carimbado, decretado, homologado. Eu quero ver quem vai mudar. Levante a mão, irmão, agora tome posse da vitória. Comemore com alegria, a ordem é comemorar. Ainda que pareça que tudo acabou, não tem mais jeito, seu coração parou dentro do peito, pareça que um vendaval foi vencedor. Ainda que o vento for mais forte que a sua força, e o seu Mardoqueu foi condenado à forca. Mas a última palavra é do Senhor. Quando Deus fala, tá falado, assinado, carimbado, decretado, homologado. Eu quero ver quem vai mudar. Levante a mão, irmão, agora tome posse da vitória. Comemore com alegria, a ordem é comemorar. Quando Deus fala, decretado, homologado, eu quero ver quem vai mudar. Levante a mão, irmão, agora tome posse da vitória. Comemore com alegria, a ordem é comemorar. A ordem é comemorar. Pode estar na cova dos leões, pode até estar no poço como José, pode até ser lançado na fornalha de fogo, mas acredite, não vais perecer, porque aquele que tem o domínio está com você. Podem até tentar frustrarem os teus sonhos, mas aquilo que Deus prometeu, Ele vai cumprir. Porque a última palavra é a de Deus pra você. Então confia e veja o que Ele vai fazer.
barreiras que possam impedir de acontecer milagre em tua vida, irmão. Crente valente na luta não deve desistir. Sempre fiel, mesmo no poço, como fez José. Mesmo vendido e humilhado, não negou a fé. E depois de prisioneiro foi governador, pra mostrar pra aquele povo que Deus é Senhor. Deus é assim, e age assim, e vejo o que ele faz. Fornalhas fria, leão dorme, ele é demais. Se for preciso, até no vale faz um vencedor. Ossos secos criam carne em nome do Senhor. Podem até tentar frustrarem os teus sonhos, mas aquilo que Deus prometeu, ele vai cumprir. Porque a última palavra é a de Deus pra você. Então confia e veja o que ele vai fazer. Ele vai abrir portas onde não tem, derrubando as muralhas que possam impedir de acontecer milagre em tua vida, irmão. Crente valente na luta não deve desistir. Sempre fiel, mesmo no poço, como fez José. Mesmo vendido e humilhado, não negou a fé. E depois de prisioneiro foi governador, pra mostrar pra aquele povo que Deus é Senhor. Deus é assim, e age assim, e vejo o que ele faz. Fornalhas fria, leão dorme, ele é demais. Se for preciso, até no vale faz um vencedor. Ossos secos criam carne em nome do Senhor. Mas ele vai abrir portas onde não tem, de acontecer milagre em tua vida, irmão. Crente valente na luta não deve desistir. Sempre fiel, mesmo no poço, como fez José. Mesmo vendido e humilhado, não negou a fé. E depois de prisioneiro foi governador, pra mostrar pra aquele povo que Deus é Senhor. Deus é assim, e age assim, e vejo o que ele faz. Fornalhas fria, leão dorme, ele é demais. Se for preciso, até no vale faz um vencedor. Ossos secos criam carne em nome do Senhor. Tem muita gente que está vivendo de qualquer jeito dentro da igreja. Mas será que a tua vida está agradando a Deus? Um dia desse eu estava lendo a Bíblia, preocupei-me com a igreja atual, pois muitas coisas que estou vendo em nosso meio estão trazendo um grande e terrível mal. É uma nova onda de liberalismo e muita gente já perdeu a santidade. Eu gostaria de fazer uma pergunta, quero resposta com toda sinceridade. O que ontem era pecado, será que hoje não é mais? Vamos rever nosso princípio, pôr a mão na consciência, dar um passinho atrás. É o povo que está moderno, com o mundo se conformou. Mas a palavra é a mesma, a doutrina permanece, nosso Deus nunca mudou. Abandonaram a doutrina dos apóstolos, e muitos dizem isso não tem nada a ver. E falam que Deus só quer o nosso coração, que o corpo é pó e pro pó ele vai descer. Como explicar o que está escrito na Bíblia, que o nosso corpo é santuário do Senhor? Eu gostaria de fazer uma pergunta, seja sincero e me responda, por favor. O que ontem era pecado, será que hoje não é mais? Vamos rever nosso princípio, pôr a mão na consciência, dar um passinho atrás. É o povo que está moderno, com o mundo se conformou. Mas a palavra é a mesma, a doutrina permanece, nosso Deus nunca mudou.
gente que entrou no evangelho, mas não deixou o evangelho nele entrar. É o tal crente que saiu lá do Egito, mas o Egito dentro dele ainda está. Ainda está ligado à sua velha vida, e lá do mundo saudades ainda tem. Dizendo ele ser um crente social, vai pro inferno socialmente também. O que ontem era pecado, será que hoje não é mais? Vamos rever nosso princípio, pôr a mão na consciência, dar um passinho atrás. É o povo que está moderno, com o mundo se conformou. Mas a palavra é a mesma, a doutrina permanece, nosso Deus nunca mudou. Cristianismo é mais que ser religioso, cristianismo é andar em santidade, viver pra Deus completo e exclusivamente, deixar o mundo e ser um crente de verdade. Se não concordas comigo, estude a Bíblia e então tire sua própria conclusão. Pra ir ao céu, meu amigo, temos que ser santos de espírito, alma, corpo e coração. O que ontem era pecado, será que hoje não é mais? Vamos rever nosso princípio, pôr a mão na consciência, dar um passinho atrás. É um povo que está rebelde, com o mundo se conformou. Mas a palavra é a mesma, a doutrina permanece, nosso Deus nunca mudou. Mas a palavra é a mesma, a doutrina permanece, nosso Deus nunca mudou. Preciso conversar contigo, homem de Deus. Sabe aquele lindo filho que o Senhor me deu? Agora está naquele quarto sem sinal de vida. E tu sabes muito bem que não fui eu quem lhe pedi. Esse filho foi profetizado, então eu recebi. E não quero perder, não quero perder. Eu sei que Deus te deu unção e autoridade para me ajudar. Por isso é que eu deixei o meu filho e vim te procurar. Não quero sepultar meu filho, eu quero ele vivo. É por isso que eu estou aqui, profeta Eliseu. Acredito que tu és usado pelo grande Deus. Eu não posso suportar a dor do que me aconteceu. Preciso ir aonde o menino está. E sobre o corpo dele agora eu vou me deitar. E a unção que está em mim pra ele vai passar. Mulher, esse filho é a bênção que o Senhor te deu. Conheço meu Deus. Venha abraçar teu filho, ele reviveu. Foi assim que aconteceu na vida daquela mulher. Foi a sunamita quem Deus tinha fé e viu um milagre junto com Eliseu. É assim que vai acontecer na tua vida, irmão. Deus vai mandar poder, virtude e unção. O Deus do passado é o mesmo Deus. A bênção é completa, pois
esperança morta, Deus ressuscitou e trouxe alegria. Foi assim que aconteceu na vida daquele Sunamita, quem Deus tinha fé e viu o milagre junto com Eliseu. É assim que vai acontecer na tua vida, irmão. Deus vai mandar poder, virtude e unção. O Deus do passado é o mesmo Deus. A bênção é completa, pois é Deus quem dá. A vitória é certa, pode confiar. E trouxe alegria. A esperança morta, Deus ressuscitou e trouxe alegria. Mistério é pra quem crê, fogo é pra quem crê, Bíblia é pra quem crê.
multidão que chorava desesperada em busca de um milagre a alcançar. Ela já tinha feito de tudo, vários médicos chegou a consultar. Na medicina não encontrou nada, chegaram então a lhe desenganar. Mas de repente ouviu falar que Jesus ia passar. No mesmo instante rompeu a multidão e com fé então conseguiu tocar. Apenas nas vestes dele e um milagre já pôde notar. Agora é a sua vez e com fé então comece a tocar. Quem toca nele tem certeza que na hora é abençoado. Tem virtude, tem unção, o enfermo é curado. Não importa o problema, Deus é a solução. Sinta ele passeando entre a multidão. Pela fé estenda agora a sua mão e toque diferente como aquela mulher. Toque pela fé e veja o que vai acontecer. Se é grande o teu problema, Deus vai resolver. Curou 10 leprosos porque tem poder. Contemple a caneta e o papel em suas mãos. Está anotando o pedido das suas orações. Levante as mãos pra receber. Mas de repente ouviu falar que Jesus ia passar. No mesmo instante rompeu a multidão e com fé então conseguiu tocar. Apenas nas vestes dele e um milagre já pôde notar. Agora é a sua vez e com fé então comece a tocar. Deus é a solução. Sinta ele passeando entre a multidão. Pela fé estenda agora a sua mão e toque diferente como aquela mulher. Toque pela fé e veja o que vai acontecer. Se é grande o teu problema, Deus vai resolver. Curou 10 leprosos porque tem poder. E o papel em suas mãos. Está anotando o pedido das suas orações. Levante as mãos pra receber. Toque nele nessa hora, ele está aqui. A virtude é o som que dele vai sair. Receba pela fé. Aniversário, que data é? Que carro ele usa pra andar na terra? E que sapato cabe no seu pé? Quantos metros tem a sua casa? E em que faculdade ele estudou? Qual o valor do seu patrimônio? Qual o nome do seu professor? Quem lhe ensinou?
ensinou agronomia, e em direito é muito mais que bacharel. Na palma da mão, colhe as águas do mar, rechama pelo nome cada estrela do céu. Não, ele não dá a sua glória a ninguém, pois é dono de tudo e tudo ele tem. Não aceita soberba e ao prepotente ele faz descer. Seu incalculável é o tamanho do meu Deus. Ele não tem, ele é o próprio poder. Por isso a glória é dele, tudo aqui é dele. O grande aqui é ele, aqui é tudo dele. É pra ele, é por ele, é com ele. Aceita soberba e ao prepotente ele faz descer. É dono do ouro e da prata, tudo é seu. Incalculável é o tamanho do meu Deus. Ele não tem, ele é o próprio poder. Por isso a glória é dele, tudo aqui é dele. O grande aqui é Deus vai te fazer entender que esse é o tempo e a promessa de Deus se cumprirá. Eis que vem descendo do céu o Cordeiro de Deus, aquele que era, que é e que há de vir. O princípio e o fim, aquele que esteve entre os mortos, mas ele vive. Ele é Jesus. Os sinais estão se cumprindo, você não está percebendo. É a volta do rei, é a volta do rei. Grandes explosões solares estão acontecendo. É a volta do rei. É a volta do rei.
guerras e rumores, maremotos, terremotos, está perto do fim. Se ele vem, com majestade, Jesus Cristo vem, com seus anjos iremos louvar. As crianças cantam, santo, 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 santo é o Senhor. Os jovens cantam, santo, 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 santo é o Senhor. As mulheres cantam, santo, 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 santo é o Senhor. A igreja canta, santo, santo é o Senhor. Os homens cantam, santo, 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 santo é o Senhor. O coral canta, santo, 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 santo é o Senhor. Pastores cantam, santo, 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 santo é o Senhor. A igreja canta, santo, santo é o Senhor. É o Senhor, é o Senhor. E eis que vos digo mistério, na verdade nem todos dormiremos, mas todos seremos transformados no momento, no abrir e fechar de olhos, ante o toque da última trombeta. Porque a trombeta soará e os mortos ressuscitarão incorruptíveis, e nós, os que ficarmos vivos, seremos arrebatados a encontrar com o Senhor Jesus nos ares, e assim estaremos para sempre com o Senhor. Os sinais estão se cumprindo, você não está percebendo. É a volta do rei. É a volta do rei. Grandes explosões solares estão acontecendo. É a volta do rei. É a volta do rei. Guerras e rumores, maremotos, terremotos, está perto do fim. Se ele vem, com majestade, Jesus Cristo vem, com seus anjos iremos louvar. As crianças cantam, santo, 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 santo é o Senhor. Os jovens cantam, santo, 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 santo é o Senhor. As mulheres cantam, santo, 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 santo é o Senhor. A igreja canta, santo, santo é o Senhor. Os homens cantam, santo, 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 santo é o Senhor. O coral canta, santo, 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 santo é o Senhor. Pastores cantam, santo, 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 santo é o Senhor. A igreja canta, santo, santo é o Senhor. As crianças cantam, santo, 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 santo é o Senhor. Os jovens cantam, santo, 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 santo é o Senhor. As mulheres cantam, santo, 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 santo é o Senhor. A igreja canta, santo, santo é o Senhor. Os homens cantam, santo, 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 santo é o Senhor. O coral canta, santo, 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 santo é o Senhor. Pastores cantam, santo, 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 santo é o Senhor. A igreja canta, santo, santo é o Senhor. É o Senhor, é o Senhor. Chamar para sempre, estaremos com Jesus para sempre, estaremos com Jesus para sempre. Jesus virá nos buscar. Colocá-lo no altar para queimar a noite inteira até o dia clarear. E quando o dia amanhecer e remover as cinzas do lugar e colocar a lenha novamente, porque o fogo não pode se apagar, não vai se apagar. Não, não, não vai. Se o fogo se apaga, o crente cai, remove as cinzas.
Minha seca sempre queima muito mais. Vamos se encher do poder de Deus para vencer a Satanás. E não devemos esquecer de remover as cinzas do lugar e colocar a lenha novamente, porque o fogo não pode se apagar. Não vai se apagar, não, não, não vai. Se o fogo se apaga, o crente cai. Remove as cinzas e bota a lenha e deixa o fogo de Deus queimar. Não vai se apagar, não, não, não vai. Se o fogo se apaga, o crente cai. Remove as cinzas e bota a lenha e deixa o fogo de Deus queimar. Não, não, não vai. Se o fogo se apaga, o crente cai. Remove as cinzas e bota a lenha e deixa o fogo de Deus queimar. Remove as cinzas e bota a lenha e deixa o fogo de Deus queimar. Virtuosa, é mulher de oração. Quando dobra os seus joelhos, Deus derrama a sua unção. Quando tudo está difícil e já não tem solução, ela levanta um clamor e Deus entra com provisão. O inimigo se afugenta quando ouve a sua voz, orando a Deus e dizendo: tem piedade de nós. Deus se levanta do trono e o milagre acontece. Quando essa irmã ora, logo o fogo do céu desce. Tem poder na oração, ela tem fogo nas mãos. E não tem enfermidade que resista esta unção. O diabo cai por terra, o inferno pede trégua no poder da oração. Ela tem autoridade, fala com convicção. E não teme a derrota, pois seu Deus é campeão. É a coluna da igreja, sempre vence a peleja, irmã do círculo de oração. Se afugenta quando ouve a sua voz, orando a Deus e dizendo: tem piedade de nós. Deus se levanta do trono e um milagre acontece. Quando essa irmã ora, logo o fogo do céu desce. Tem poder na oração, ela tem fogo nas mãos. E não tem enfermidade que resista esta unção. O diabo cai por terra, de trégua no poder da oração. Ela tem autoridade, fala com convicção. E não teme a derrota, pois seu Deus é campeão. É a coluna da igreja, sempre vence a peleja, irmã do círculo de oração. Tem muito poder, tem muita unção. Ela é labareda, irmã de oração. Tem convicção, ela é tocha acesa, tem poder nas mãos, é abençoada, dela Deus se agrada, irmã do círculo de oração. Tem muito poder, tem muita unção, ela é labareda, irmã de oração, tem autoridade, tem convicção, ela é tocha acesa. Tem poder nas mãos.
círculo